Antes de começar esse vídeo, recados paroquiais. Você tá cansado de deletar o Default Cube e não saber como mexer no Blender? Ou se não, ficar perdido em o que instalar, plugins e até mesmo como começar a mexer no Blender? Desde escolher por qual objeto começar o modelo, até abrir uma UV e trabalhar com texturas e renderizar. A Quarentena de Blender é um projeto que já acontece há 2 anos aqui pela Revo, com nosso querido professor Ivan, e toda a comunidade está mais que convidada a participar disso, e você também. Então não só vamos ter 1 mês de conteúdo voltado a diferentes áreas do 3D, quanto as lives estão rolando paralelas no YouTube de 3D da Revo. Então tá esperando o quê, meu chapa? Se inscreve lá, ativa o sininho sinistro, e se você tá tão empolgado, vê as quarentenas antigas que já estão aqui nesse canal e no canal 3D na Revo, com o link no Discord na descrição, para justamente poder estudar com a comunidade também que já tá lá. Na descrição vai estar todos os links, quando e como que as lives vão acontecer. Espero você lá. Quando a gente pensa em 3D, pensa na forma que vai trabalhar a produção de diferentes modelos e na preocupação de ver ele bem feito em todos os ângulos. Mas quando a gente pensa em 3D, dificilmente pensa na ferramenta como um meio para complementar uma função que vai ser finalizada no 2D. Até porque pode ser um pouco contra-intuitivo, já que 3D exige um conhecimento mais específico, tanto de teoria de malha, quanto na forma de utilização de diferentes aplicativos para diferentes partes da produção. Mas o 3D é uma boa solução para facilitar o processo do desenho e da pintura, já que possibilita a exploração de diferentes câmeras e estilos de iluminação, com uma facilidade maior, já que diferente do 2D, não precisa ser feito tudo de novo do zero. E justamente por isso, para entender como ser melhor aplicado para um trabalho 2D e como que pode ser uma ferramenta extremamente maleável, que no Revodox dessa semana eu recebo o Henrique Muller e Antônio Rizzati para falar mais como que o 3D pode ser uma baita ferramenta para quem já trabalha com desenho. Meu nome é Henrique Muller, eu trabalho atualmente com ilustração, né, e principalmente concept, na verdade. Os trabalhos pessoais que eu faço são meio diferentes assim, dos meu trabalho remunerado, vamos dizer assim. Mas atualmente eu tô trabalhando com alguns estúdios e tal, fazendo tipo props e cenários para jogos e tal. Mas o projeto pessoal, acho que eu vou falar um pouco mais sobre o projeto pessoal hoje, né? Você vê que é um pouquinho diferente, assim, eu tenho interesse muito grande em cenários. Tenho dificuldade de olhar para a câmera também, não sei se vai ver ter câmera, né? Não vai ter, relaxa. Tá tranquilo. Acho que é isso, cara. Atualmente, tipo, eu tô focando meio que nisso, assim. Estudar e praticar cenário e prop. Cara, deixa eu começar já te perguntando, porque a gente tava falando do curso do Hermatchuk, né? O quanto que, tipo, desses cursos de concept e do conhecimento que você acabou trazendo de outros cursos também acabou influenciando em como que você vê o seu trabalho e aliando ele com o 3D? Cara, é uma pergunta complexa, assim, porque antes do curso do Hermatchuk eu não tinha muito direcionamento, assim. Tava falando em off também, né, que tipo, antes e depois do curso foi tipo, eu tomei uma direção muito, muito diferente, né. O curso ele me mostrou, tipo assim, sei lá, o que dava pra trabalhar mesmo assim com isso, sabe. E é engraçado que no curso do Hermatchuk a gente não mexeu em nada de 3D, né, tipo, não tinha isso, assim, foi um negócio que eu incluí depois, assim, ainda tô incluindo, né, no meu processo. Mas não sei se vou responder muito diretamente essa pergunta, mas é uma coisa que pra mim ela vai mudando, assim, sabe? Tipo, 1 ano atrás eu não mexia com Blender e 2 anos atrás eu nem sabia o que era concept, assim. Então, tipo, sim, é um negócio que tá muito em movimento, hein, sabe? São coisas que vão se adicionando, né? E o quanto que pra ti facilitou? Porque eu lembro de algumas conversas que a gente teve sobre alguns projetos pra cliente que você mesmo fez, e muita coisa, tipo, de cidade, de prop, de estabelecimento ali, meio que de cenário, as coisas vão ficar, tu já conseguia resolver muito no 3D, cara. Eu me ajudou muito, assim, não tem como dizer que não, porque eu sou um cara que eu sinto que eu ainda sou, tipo, bem iniciante, sabe, tipo, um artista iniciante. Então eu tenho muito que aprender, tipo assim, de fundamento mesmo, sabe. Eu apanhava muito perspectiva, com principalmente pintura, né, luz, sombra, assim, e o 3D ele tem me ajudado muito nesse sentido. É claro que, tipo, se você não tem fundamento nenhum, né, tipo, acho que o Hermatchuk fala isso, viu, o Kevin falando sobre isso também, que se você não sabe pintar, o 3D, tipo, não ajuda, né, tipo, ele mais atrapalha, assim. Então você tem que ter algum fundamento, mas ele me ajuda muito nesse sentido, assim, porque você consegue resolver ali uma blocagem, uma composição, tipo, em alguns minutos,
que para cada sketch que tu faria, no meu caso, né, eu levaria muito mais tempo. Então, por exemplo, se eu quero fazer... Eu tenho uma cena ali que eu quero fazer, eu quero, tipo, gerar três possibilidades dela, eu monto uma cena no 3D, gero três câmeras e já era. Que no meu caso, tipo, se eu fosse desenhar todas essas cenas em perspectivas diferentes, eu ia levar mais tempo, né? Então, acho que é importante falar isso também, que é muito pessoal, né? Tipo, se a pessoa tem mais familiaridade com o... com sketch, né? Com, sei lá, com 2D... E ela não tem nenhuma base de 3D, tipo, talvez, ok, né? Tipo, não é uma coisa que você vai precisar desenvolver, assim. Tipo, e indo justamente por parte, né? E, cara, como que você consegue encontrar essas temáticas e racionalizar melhor? Tipo, como que tu vai adicionar os props ali naquele cenário? Porque tem desde o bar do Zé lá, que tu colocou as taças, até a mesa de sinuca... Até aquele quarto de um lutador de boxe que tem, tipo, os álbuns do Tim Maia e a capa do Racionais Vivendo no Inferno. Sim. É que, cara, eu sou um cara meio chato em relação a isso, assim. Tipo, eu valorizo muito a cultura brasileira, assim. Sei lá, né? Tipo, eu tento, né? Conhecer o maior número de coisas e tal e focar nas coisas que são daqui. Me perdi até. Mas uma coisa que eu tava falando, tipo, de dividir as etapas é que resolvendo a perspectiva, resolvendo a luz, resolvendo essas questões que são um pouco mais técnicas, eu consigo focar na parte que eu gosto do projeto. E a parte que eu gosto do projeto é contar uma história, geralmente. Então, por exemplo, esse do Bar do Zé, né? Tipo, foi no começo da pandemia, assim, eu tava, tipo, morrendo de saudade de pisar num bar de novo, assim. E eu tava lembrando das coisas que, tipo, que eu jogava sinuca, né? Que, tipo, sempre via... Não sei se as pessoas vão se identificar com isso, mas tem muito campeonato de bocha aqui onde eu moro. E aí, tipo, a galera joga muita bocha. Daí eu lembro, tipo, lembrando, assim, dessas coisas. Tipo, tu entra no bar, tipo, o dono do bar joga bocha. Aí tem, tipo, um monte de troféu na parede, assim. Ou, tipo, tu vai no balcão do bar e aí tem... Não tem um balcão, só tem um monte de caixa de cerveja empilhada e o cara te atende ali em cima das caixas, sabe? Sim. Então, esse tipo de coisa que eu gosto de focar no projeto. E não, como eu falei, sentar e pintar. Tipo, eu não sou artista, mas não gosto de pintar, tá ligado? Sim. Então, é meio que, sei lá, uma coincidência que eu trabalho com arte 2D, assim, né? Com pintura. Porque eu não gosto necessariamente. Eu gosto mais de contar uma história, assim. Não, de novo, não sei se respondi a pergunta, mas é nesse sentido, tipo, eu gosto de focar nas coisas que eu gosto, né? Tipo, eu gosto muito de música, você falou Tim Maia. Tipo, eu sou maluco pelo Tim Maia, assim. Então, tipo, eu gosto de passar isso pros meus projetos. Tipo, eu geralmente não crio personagens, mas eu imagino um personagem morando naquele cenário, né? Geralmente, tipo, eu nunca faço personagem assim. Mas na minha cabeça eu sei como esse personagem é, o que ele gosta, o que ele faz. Então, acho que por aí, assim, eu começo a filtrar o que eu quero representar naquele projeto, sabe? É tudo indo pela busca daqueles significativos humanos, né? Tipo, o que vai mostrar pra mim que tem alguém que realmente mora ali? Isso, é. Tipo, você conta uma história que, geralmente, claro, tem ambientes que são intocados, né? Mas, tipo, meus trabalhos são mais ambientes urbanos mesmo e tal. Então, tipo, tem uma vida acontecendo ali, sabe? Tipo, você tem que tentar representar o dia-a-dia de quem tá ali, de alguma forma, né? Então, como não tem o personagem, você tem que botar próprio, botar com, sei lá, coisa. Cara, deixa eu te perguntar, e tipo, dessa junção de 3D com 2D, e você disse que não gosta muito desse processo de pintura, cara, como que você conseguiu pegar e participar de projetos maiores e como que isso também influenciou na forma que você produz? Porque muito além de só trabalhar com projeto pessoal e, talvez vou adicionar 3D, talvez vou adicionar escultura, nem sempre isso ajuda a criar uma arte finalizada em um nível tão bem aplicado profissionalmente, tá ligado? Então, como que você conseguiu aplicar isso e conseguiu entrar em projetos como o RPG do Cellbit? Cara, é engraçado. Eu falei, tem uma separação grande assim, dos meus projetos pessoais com os projetos que eu participo pra... prestando serviço, né, digamos, tipo, pra empresas, estúdios e tal. No projeto do Cellbit, por exemplo, eu não uso 3D, mas é, tipo assim, tem um milhão de jeitos de você fazer um cenário top-down, e um deles seria modelar no Blender e, tipo, botar a câmera lá em cima, com a perspectiva tal.
daria para fazer. Eu, por exemplo, não uso. Uma coisa que eu uso muito nos cenários do Cellbit ali é photobashing. Tipo, foi uma coisa que, nem eu falei, aprendi com o Harmatchuk ali e desde então eu tô maluco com esse aspecto, assim. Mas eu acho que o ponto tá em você saber ser produtivo, assim. Ser mais produtivo no sentido de tempo mesmo, sabe? Porque quando você tá falando de estúdios, de empresas, do mercado, você tem que render, você tem que ser produtivo no tempo que cada tarefa tá determinada pra ser, sabe? Então, tipo, se numa tarde você consegue fazer, tipo, sei lá, uma ou duas thumbnails, né, só no Sketch, e no 3D você conseguiria fazer 6 ou 8, tipo, né, faz muito mais sentido pra empresa contratar alguém que sabe fazer 6 ou 8, né, usando 3D, usando qualquer técnica que seja, né? Sim. Então, assim, na minha história, né, na minha trajetória, é tipo, eu sempre vou tentando fazer isso, assim, porque como tem essa questão de eu não gostar de necessariamente sentar e pintar, assim, eu tô tentando sempre ser mais produtivo, sabe? Tipo, sempre tentando otimizar um pouco mais o processo. E, né, o 3D resolveu muito, muito nesse sentido. Tô tentando ser mais útil para as empresas que eu tô trabalhando. Tipo, eu não quero atrapalhar elas, tá ligado? Sim. Eu quero ajudar elas. Tem que ser algo que justamente adicione ali a cadeia de produção, né? Muito mais do que só, tipo, vou lançar aqui o 3D porque eu acho que vai ficar um trabalho da hora e daí às vezes trabalha, tipo, todo o ritmo do pessoal produzindo, né? Sim. Que, por exemplo, eu tô participando agora de um projeto com uma empresa que tá desenvolvendo jogos, né? E aí eu tô fazendo quase exclusivamente props, assim, de cenário. E, cara, a minha blocagem é muito básica, assim. Eu uso 3D nela ali, muito básico. E aí eu já saio fazendo Sketch, porque, tipo, no Sketch eu consigo fazer mais variação, sabe? Tipo, no 3D eu consigo resolver ali a luz, a perspectiva, mas o design em si particularmente, sou mais rápido no Sketch. Então, tipo, que nem eu falei, agora eu tô aprendendo modelagem, eu poderia gastar mais tempo na modelagem e tal, mas não é, tipo assim, eu não vou estar ajudando a empresa, sabe? Eu não vou estar, tipo, contribuindo pro projeto. Tipo, eu estaria, ok, estaria fazendo um negócio que eu gosto, assim, mas eu não tô trabalhando pra fazer um negócio que eu gosto, né? Tipo, assim. Tem que ter essa distinção, assim, né? Não, a gente vive num mundo um pouquinho mais objetivo do que isso, assim. Às vezes é uma parte do processo que ainda não tá tão viável tu adicionar pra algo profissional, né? E quando tu, ao teu ver, tu acha que tu já consegue entrar nessa linha do não, agora eu consigo adicionar isso pra empresa porque eu consigo fazer isso de uma maneira mais fácil, eu consigo, tipo, colaborar mais com outros resultados na pipeline de produção com esse pessoal, se eu adicionar isso, que vai me dar espaço pra explorar mais. Tipo, quando que você acha que esse é o ponto de diferença? Sim, eu acho que quando você pega experiência suficiente, entendeu? Tipo, cara, eu desenho desde... É, história clássica, assim, desenho desde criança e tal. Tem muita, tipo, muita facilidade com linha. Uhum. O que é o diferente que eu não tenho com mancha, que eu não tenho com 3D, que eu não tenho com outras técnicas. Eu acho que isso é muito pessoal, assim. A pessoa, ela vai ter que, tipo, ter uma conversa franca, assim, com ela mesma, tipo, de entender o que que ela é, né, o que que ela é boa, o que que ela é rápida de fazer e tal. E não só isso, né? Não só ser rápida e tal, mas ser, tipo, eficiente, né? Tipo, conseguir resolver os problemas e tal. Acho que seria mais assim, tipo, com o tempo, com a prática, você vai ganhando experiência, né? Então, tipo, sim, é reconhecer o que, que você consegue fazer e tal. Tipo, se o 3D tá te dando mais dor de cabeça do que, né, te pulando etapa e te ajudando, tipo, talvez não seja o momento. Ou talvez seja o caso de você estudar mais, né, antes de aplicar isso para algum cliente e tal. Sim. Que nem eu falei, tipo, no caso do Cellbit ali, tipo, eu cheguei num processo ali que é muito mais eficiente, eu já ir direto pra textura, assim. Tipo, muitas vezes eu nem faço Sketch, sabe? Vou sair recortando foto e colocando foto e editando textura, porque eu sei que eu consigo ser mais rápido dessa forma, sabe? Então, tipo, é um negócio muito pessoal, não tem como eu dizer, assim, pra cada um, né, o que a pessoa vai ter que saber, eu acho. E como que você sente que... Porque olhando os seus projetos pessoais, todos eles têm um início, meio e fim muito claro. Você pega, mostra pra gente os props, mostra pra gente o cenário, mostra pra gente até naquele projeto do skate park, os shapes que você fez, os grafites que você fez, tudo tem um começo, um meio e fim muito claro.
como que você consegue imaginar essas aplicações de tanto um método novo de se trabalhar com o 3D quanto o photobashing? Aonde que você acha que isso começa a virar um problema e aonde que você começa a achar que isso começa a virar uma facilidade e tipo não se perder fazendo coisa demais? Sim. quando a gente tá falando de projeto pessoal, eu acho que esse é o maior problema. Talvez não seja pra todo mundo, né? Mas pra mim é o maior problema, assim, de tipo, você não tem uma direção de arte, né? Uhum. Você não tem alguém te guiando. Cara, pra mim, eu tento, tipo, botar um propósito em cada projeto. Tipo assim, o que isso quer dizer, né? Tipo, cada projeto, pra mim, ele tá servindo pra alguma coisa. Então, uhum. Eu postei acho que o último projeto que eu postei recentemente foi uma caverna lá, que tem umas oferendas e tal de animais. E, tipo, o meu propósito com esse projeto, ele foi desenvolver um tema um pouquinho menos brasileiro até. Tipo, eu queria fazer um negócio um pouquinho mais fantasia, medieval e tal, um pouco mais dark também. Sim. E tentar resolver composição. Então, tipo, eu foquei nisso, sabe? A forma como eu faço isso, cara, é tipo, antes de começar qualquer linha, de fazer qualquer linha, de fazer qualquer blocagem, tipo, eu abro um arquivo no Photoshop e, tipo, eu começo a fazer um escopo, assim. Tipo, eu listo tudo, sabe? Tipo, o que que eu quero fazer com esse projeto? Tipo, quantas, até pensando no formato de apresentação, né? Tipo, vou botar no ArtStation depois. Quantas páginas vai ter esse projeto na apresentação, sabe? Tipo, a primeira página vai ser um render final, a segunda vai ser um concept, sei lá, um top view, alguma coisa. Depois vai ter uma página só com props. Enfim, eu vou tentando dividir dessa forma, sabe? E aí, antes de eu começar a desenhar e tal, eu já sei, tipo, o que que eu vou fazer, uhum. sabe? Tipo, eu resolvo isso muito cedo. Eu não sei, né? Eu conheço muitas pessoas, um grande amigo meu aí, o Jonathan, eu sei que ele é completamente diferente, né? Ele, tipo, meu, ele tá com vontade de fazer, tipo, uma fada, uma bruxa, assim, e aí, tipo, sei lá, não sei dar um exemplo, assim, do personagem que ele teria vontade de fazer, e, tipo, cara, ele vai lá e senta e ele faz, assim. Depois ele vai criar uma história, depois, se ele quiser, ele vai criar um prop, tipo, sabe? É Sim. completamente diferente, assim. E eu não, eu sou uma pessoa que eu preciso um pouquinho mais de controle nesse processo, assim. Então, tipo, cara, eu realmente, tipo, crio documentos de texto, assim, sabe? Tipo, eu escrevo o que que eu quero com cada projeto, tipo. Às vezes eu faço isso por diversão, assim, eu faço. Tipo, eu nem passo o projeto depois, sabe? Tipo, eu só imagino o que que seria um projeto e arquivo, deixo isso lá, tipo. Eventualmente eu posso voltar lá e fazer e tal, mas tipo, ah, esse projeto vai ter tal imagem, vai ser representado de tal forma, tipo. Que eu falei, no último projeto que eu fiz, eu foquei no tema, mas geralmente, tipo, pode nem ser focado no tema, sabe? Tipo, esse aqui eu quero desenvolver, quero testar um negócio novo no Blender, tipo, quero aprender a fazer, tipo, vou trabalhar alguma ferramenta específica dentro do Blender, tipo, pra aprender os nodes lá, por exemplo. Então, tipo, ah, vou fazer um projeto que, né, ele vai ser focado nisso e tal, então, tipo, todo o escopo do projeto vai ser mais ou menos direcionado pra isso, assim, sabe? Tem um vídeo do Feng Zhu, do FCD, no YouTube, que ele chama. É o episódio 109, que é Design Breakdown. Design Breakdown, exato. E, cara, ele mostra, tipo, o processo. É legal porque é bem parecido com o trabalho que eu faço, né? Ele pega um exemplo de um ambiente ali mesmo. Sim. E ele vai mostrando, tipo, as etapas, o processo, o que que ele tá pensando em cada etapa. Tipo, basicamente tudo que eu tô falando aqui agora. Bem desse vídeo, assim, tipo, esse vídeo direciona bastante também. Sim. E quando a gente acaba batendo muito nisso, de estar com um projeto muito massa ali que a gente tá gostando, e como tu comentou, a imagem principal não funcionou tão certinho, cara, a frustração ela vai bater muito forte, né? Como que você acha que, pra quem tá ouvindo agora, que tá tentando encaixar o Blender no processo de produção 2D, ou até mesmo tá tentando encontrar outras soluções pra complementar e fazer um trabalho da hora, como que você diria para, tipo, essas pessoas lidarem com... Qual que seria o seu conselho para essas pessoas lidarem com frustração e problemas de produção que envolvem mais, tipo, putz, não curti, não tá da hora, acho que eu vou largar isso aqui. Eu acho que só o fato... Tipo assim, eu sou uma pessoa que eu sei que é meio diferente porque muitas pessoas gostam de pintar, né? Tipo, a maior parte dos artistas tem prazer nessa parte e tal. Então, só o fato de você adicionar o Blender nessa etapa, tipo, ela vai te resolver coisas, que nem eu falei, que são
pouquinho mais teóricas e que no geral as pessoas não gostam muito, que é o caso da perspectiva, blocagem de luz, tipo... É, cara, é fantástico, assim, se você abre o Blender e, tipo, você, ou qualquer outro software, né, no caso eu uso o Blender, você consegue, tipo, cara, rotacionar a câmera, colocar a câmera no lugar que você quer, botar a luz onde você quer, tipo, com a mesma cena você cria, tipo, 1 milhão de moods diferentes se você quiser. Uhum. Então, assim, eu acho que só o fato de você colocar o Blender no teu processo, ele já vai ser menos frustrante, assim, só pelo fato disso, assim, né, de você já tá usando... uma ferramenta que é tão, tipo, versátil, né? Ela vai reduzir muito, assim, o estresse. Mas, no geral, cara, a frustração, assim, tipo, eu não sou a mesma pessoa, né? Pra dizer esse tipo de coisa, assim, pra direcionar alguém. Mas a frustração, ela é comum, assim, ela é normal, entendeu? Você tem que, tipo, naturalizar ela vai vir, ela vai voltar, ela vai embora, depois ela vai vir de novo. E, tipo, a melhor forma de lidar com isso é, tipo, acho que dando tempo. E sendo muito honesto, eu tento ser muito honesto comigo mesmo, né? Tipo, entender de onde que ela vem, pra onde que ela vai, o que que tá causando aquilo, tipo... Acho que mais pra esse caminho, assim. Tipo, você tá meio que atento com você mesmo, assim. Eu sou Antônio Izaiti, sou professor da Revo no curso de 3D pra Concept Art. Atualmente eu tô trabalhando como Senior Concept Artist na Coco, que é um estúdio de jogos aqui do Recife, que eles fazem outsource para estúdios do mundo todo, né? Eles trabalharam pro Horizon, Zero Dawn, o segundo também, Forbidden West, Call of Duty. Eu já trabalhei para diversos jogos e filmes também, séries aqui do Brasil, novelas, concept para novelas. E eu gosto muito de desenhar, de pintar, e eu uso o 3D para me auxiliar nessas etapas mais técnicas de perspectiva, de iluminação, justamente para propor novas ideias e novas composições para os meus clientes, né? Então, falando disso, de incorporar o processo de 3D para auxiliar o resultado 2D ou auxiliar uma solução de design bidimensional, isso é algo que, pelo menos quando eu estava começando em 2014, já era discutido em livros de desenho e de concept, né? O livro do Scott Robertson, How to Draw, ele foi publicado em 2013 e no livro ele já fala disso, de incorporar programas 3D para auxiliar com essas partes mais difíceis da perspectiva de um cenário mais complexo ou de um concept de um veículo, né? De um carro, de um avião. E tem artistas mais antigos ainda, né, que o James Gurney, por exemplo, ele dá pra ver nos livros dele, em vários vídeos dele, ele faz isso há anos, que é construir maquetes, construir maquetes reais, ele leva essas maquetes pro sol, né, pra um dia ensolarado, ele rotaciona aquela maquete pra ter alguma iluminação interessante, ele tira uma foto e ele usa como referência pra pintura dele, né. Então ele já ganha uma perspectiva, ele constrói os cenários, os dinossauros que ele vai pintar. Às vezes ele compra um dinossauro e faz alguma modificação e bota na maquete dele ali, né, com os prédios. Então é quase esse processo mais antigo ainda que o 3D, né? Ele faz esse processo desde 1970, na época que o 3D estava começando, a computação gráfica estava começando a se desenvolver mais. E é o mesmo propósito disso, né? Só que algo digital, algo mais rápido do que realmente ter que construir uma maquete e ter que comprar os itens ali para auxiliar numa pintura. E eu comecei a estudar 3D em 2018, 2019, justamente por essa necessidade que eu sentia. Eu comecei a estudar desenho e pintura em 2014, então 5 anos depois de estar estudando desenho e pintura, eu sentia essa falta de agilidade, de exploração de iluminação, de composições, de perspectivas mais complexas, né? Então, pô, eu tenho que desenhar um cenário com muitos arcos gregos, ou com carros destruídos em um cenário em diversas rotações. Pô, eu vou ter que pensar no ponto de fuga, eu vou ter que desenhar tudo isso. Todas as rodas dos carros vão ter uma elipse diferente, né? Isso é trabalhoso de tu pensar e solucionar. E no 3D não, no 3D tu faz uma blocagem super rápida, tu coloca os cilindros na roda dos carros, tu constrói os arcos de uma arquitetura, tu consegue espelhar, multiplicar quantas tu quiser, tu consegue entrar no teu cenário, colocar uma câmera ali,
tirar alguns renders, né? Colocar uma iluminação, testar uma iluminação com diversos tipos de luzes, um dia mais nublado, um dia ensolarado. E, pô, tu te salvou horas de trabalho, tu conseguiu um resultado até melhor, né? Um resultado mais preciso do que se tu tivesse desenhado tudo na mão. E agora, no topo disso, tu pode ou fazer uma line art, né? Ou seja, transformar aquele render 3D em um desenho mesmo, com linhas. Que às vezes num ambiente de trabalho, num estúdio, às vezes eu preciso solucionar um concept em poucos dias. Então eu não vou fazer uma pintura tão realista, é só para solucionar um cenário, uma abertura, um encaixe de uma roupa, um encaixe de alguma coisa. Eu faço uma base no 3D e faço uma linha por cima bem limpa. Se é algo mais polido, algo que eu tenho mais tempo, eu vou fazer uma pintura mais realista. Eu vou pegar aquele render 3D e aí realmente eu vou fazer a pintura, vou usar processos de photobashing ou técnicas de pintura digital para finalizar aquilo o melhor possível, né? Da melhor maneira possível. E como que aconteceu essa adaptação? Porque a gente fala sobre utilizar isso, mas adaptar no seu processo até um ponto que tipo seja viável de entregar para um cliente, tipo para ajudar naquela pipeline de produção, ainda é um pouco complicado, né? Tipo, como que você conseguiu desenvolver isso? Em qual ponto você pensou, não, tô tranquilo, tô é bem o suficiente com a minha atuação com essa forma de produção em 3D para que eu possa aplicar ela de uma forma mais viável nesses projetos? Foi muito fazendo projeto pessoal e testando, sabe? Porque eu sempre sinto isso, que eu não consigo. É muita pressão testar coisas novas em trabalho de clientes, né? Porque qualquer coisa que dá errado, tu tá colocando algo que já é um certo nervosismo, tem uma certa pressa ali, é muito difícil de experimentar. Então eu sempre separo, tipo, além do meu trabalho de estúdio, além do freelancer, um tempo para o meu projeto pessoal. Que é onde eu vou testar esse tipo de coisa com calma, sabe? E foi nesse período ali de 2018 e 2019 que eu comecei a aprender Blender, pelos tutoriais do Blender Guru, aqueles bem clássicos do Dunnett e tal, né? Só para entender um pouco a navegação. E com isso eu já fui incorporando e vendo como aplicar em projetos de concept, nos projetos pessoais que eu ia fazendo. Então, no início foi super básico, de literalmente só usar para perspectiva e para luz, né? Mas com o passar do tempo eu fui puxando muito e vendo o máximo que eu podia puxar no 3D, sabe? Então, pô, o quão realista ou próximo do meu final que eu posso deixar esse material, por exemplo, que já é algo mais avançado, né? Então, eu fazer um node mais elaborado para misturar materiais, ou eu fazer uma modelagem mais realista e às vezes até incorporar o ZBrush junto com o Blender para ter uma exploração com um polígono mais alto no ZBrush, depois do Decimate levo pro Blender para renderizar. Isso tudo eu fui testando aos poucos para ganhar confiança para eu aplicar no meu trabalho de cliente, sabe? Mas assim, uma coisa que me guiou muito era justamente o eu tô fazendo isso para facilitar o meu trabalho 2D, né? Eu tô fazendo isso para eu propor ideias melhores de maneira mais rápida. Então, sempre que entrava em uma etapa muito técnica ou em uma etapa que eu resolveria mais rápido no 2D, eu meio que testava, mas eu parava ali, sabe? Então, por exemplo, teve etapas e tem trabalhos que eu cheguei a usar Substance Painter, né, que é um software específico para materiais, porque tem coisas do Substance Painter muito úteis, os Smart Materials, onde tu joga os materiais, ele já reconhece certas partes de arestas e tal para te fazer um desgaste. Então isso foi uma parte legal que eu estudei, mas mesmo assim não é para todo trabalho que eu vou usar, sabe? Tipo, eu tive que desenvolver testando mesmo um pensamento de entender, ah, para esse trabalho vale a pena eu usar o Substance. Ou não, para esse trabalho eu vou fazer tudo no Blender, vou fazer uma line art, vou fazer uma cor bem flat e um mapa de luz e acabou, porque eu tenho que entregar rápido, sabe? Então, um pouco disso é tu testar as ferramentas, tu fazer isso em processo pessoal, em projeto pessoal, e aí, conforme tu recebe um briefing, tu já vai entender. Ah, eu posso usar isso e isso, porque eu tenho, vamos supor, 2 semanas para esse concept. Ou não, isso aqui eu tenho 3 dias e vai ser o mais simples possível, sabe? Vai ser o 3D só para resolver o bem básico e depois desenho e pintura. Então, é um pouco disso, assim, de ir testando e ter noção do que aplicar melhor em cada caso, né? Então, antes de puxar essa questão do Blender, você acaba puxando muito a questão de planejamento e pré-produção ali, para entender até onde que vai essa utilização do 3D, né? Para que não seja tipo, ah,
como tu comentou mesmo, tá indo para uma parte que o processo começa a ficar muito complicado e que eu não sei muito bem como resolver no 3D, mas no 2D fica mais fácil de lidar com isso. Exato. Aonde que você acha que essa parte do 3D também, ela pode acabar mudando a forma que você vê outros estilos de produção? Por exemplo, tanto entendendo formas de produção de filmes, jogos, até mesmo quadrinhos que já usaram o Blender, que você pode pensar, putz, essa é uma solução interessante, eu posso tentar trazer pra cá. Quanto disso que você pensa mais pro 3D e pro 2D? Tem uma coisa do... Falando assim, de soluções, né? Tem uma coisa do concept que às vezes as pessoas se confundem com, até com ilustração, de achar que o concept é uma imagem bonita, né? Ou uma pintura... Uhum. Que uma pintura super bonita, de inspiração, ela pode ser um concept, ela pode ser a capa de um artbook, por exemplo. Ou ela pode acabar virando um pôster. Mas o grande esforço do concept artist é propor designs, propor várias opções de designs, né? Que vão ser filtradas pelo diretor de arte, pelo produtor, por outros artistas, por animadores, por artistas 3D, que vão dar as opiniões deles também, vão dizer o que melhor funciona quando vai ser animado. Então, tu tá recebendo muitas informações e tu tem que também propor ideias diferentes, né? E ajustar essas ideias de uma maneira rápida. Então, quando tu tem algo no 3D modelado, vamos supor que tu tá fazendo uma arma que ela tem um encaixe específico na animação e no interior dela vai aparecer no jogo, vai aparecer, por exemplo, como as balas ali encaixadas. Tu resolver isso no 3D, onde tu vai poder rotacionar e tu vai poder mostrar pro teu cliente, pros outros artistas, de diversos ângulos. E se um diretor de arte ou produtor ou animador fala, ah, isso aqui tem que ser mais longo, ou isso aqui tem que entrar mais de lado, tu consegue arrumar aquilo super fácil no 3D, né? E o 2D acaba ficando, talvez, só como alguma pintura ou algum ajuste fino. Então, esse tipo de ferramenta 3D pro concept artist é muito poderosa, sabe? Então, não é tanto, no meu ver, assim, não é tanto só em ajudar a tu criar imagens melhores e mais bonitas, porque o 3D ajuda muito a isso, mas também como comunicar de uma maneira mais rápida, né? Então, pô, eu tenho que fazer um veículo, um helicóptero que a porta abre de um jeito diferente. Pô, eu poder fazer aquilo no Blender e mostrar de diversos ângulos, às vezes até fazer uma animaçãozinha das portas se fechando e abrindo. Nossa, eu fiz um concept que resolve muita coisa muito rápido, né? Então esse tipo de solução, às vezes que é até de animação, no concept ajuda muito, assim, é muito legal ter esse tipo de ferramenta. Onde antigamente, ou um artista que não usa 3D, ele teria que desenhar de diversos ângulos, né? Ele teria que fazer muitos ajustes, é muito mais demorado, esse tipo de coisa. Sim. Até já trazendo isso, tu acha que, tipo, essa parte do 3D para essas diferentes explorações, ainda mais trabalhando num projeto com esses feedbacks mais diretos do diretor de arte, eles podem te ajudar a se destacar como profissional dentro da indústria? Sim, porque isso é uma coisa que diretores de arte ou recrutadores, né? Tipo, talvez um sênior que tá olhando teu portfólio, um recrutador que tá olhando, ele tá cuidando dessas coisas, né? Ele, falando de concept art especificamente, muito do que os recrutadores procuram é o processo que o artista teve, as diferentes opções que ele propôs até chegar no resultado final, né? Então, isso é um fator principal que muita gente acaba não botando no portfólio de concept, né? Uhum. E muitos dos meus alunos e tal, nos cursos da Revo, falam muito para justamente mostrar o processo, ter uma etapa de pesquisa grande, ter uma etapa de exploração de thumbnails, de sketches grande, uma exploração no 3D grande, para mostrar o teu caminho e tuas diferentes opções até chegar num resultado, né? E essa capacidade de tu receber feedbacks, alterar, né? Ou coletar feedbacks diferentes, seja de colegas de trabalho, de professores em mentorias, de amigos que estão ali estudando contigo em um grupo de estudos, e tu colocar isso... São visões diferentes e coisas que tu não percebe, né? E muitos trabalhos que eu fiz, às vezes perguntando pra um diretor, pra um colega de trabalho, pô, o que que tu acha disso?
tem muita coisa que às vezes tu tá preocupado em resolver uma coisa da questão e tu esquece outra, né? Então, falando de novo, ah, vai chegar um animador e vai dizer, pô, tá muito legal esse design, mas essa dobra aqui vai dar uma colisão com isso, ou vai ser estranho de carregar, isso não tá ergonômico. É, tem muitos aspectos assim que receber feedback de pessoas diferentes deixa teu trabalho mais profissional. E isso transmite no teu portfólio quando uma pessoa experiente olhar, né? Um diretor de arte vai olhar, ele vai pensar, ele vai ver que tu pensou nessas coisas, né? Sim. E quando a gente trata justamente desse 3D para o processo de produções pessoais e também como que isso pode ajudar a gente a visualizar melhor o projeto e também essas escolhas, a gente também tem que saber lidar muito com a frustração de às vezes tá encaixando esse 3D, tá encaixando essa textura, essas outras formas de produção e não tá dando muito certo ainda. Como que você nos seus projetos e até mesmo nesses feedbacks que você comentou que procura com amigos, como que você consegue lidar com essa frustração de tá encaixando um novo método, mas ele não encaixar ainda muito bem? Ou chegar em alguma parte daquilo de tipo, putz, ainda não sei resolver isso no 3D, mas no 2D eu consigo resolver mais fácil. É, um pouco essa vantagem do projeto pessoal, né? O bom do projeto pessoal é tu ter uma deadline sem pressão e tu pode experimentar muita coisa, né? Então, um pouco, pô, tu ter um professor ajuda muito, né? E o pessoal da turma da Revo, eu dou essa orientação pra eles de, ah, certo, isso aqui, até esse ponto vale a pena tu refinar um material, por exemplo. Uhum. Além disso, tu pode tentar fazer por curiosidade, pra te ver como é, mas não vale a pena tu fazer um node gigante de material pra um concept, por exemplo, né? Vale a pena tu pegar algum material pronto ou tu resolver na pintura. Mas por ser um projeto pessoal e tu tá querendo explorar e puxar certos limites de algumas coisas, por exemplo, quero aprender a modelar super bem veículos, quero aprender a modelar super bem formas mecânicas e fluidas, né? Tipo um veículo que tem aquelas formas bem sutis e curvas. Isso é super legal de fazer num projeto pessoal, né? Tu vai ter um tempo grande pra explorar certas coisas, tu vai aprender mais sobre o programa 3D, tu vai aprender mais sobre design de veículos, né? Porque tu vai estar realmente prestando atenção naquelas formas enquanto tu modela. Mas é algo que talvez tu não aplique num trabalho, né? Porque dificilmente alguém vai te falar, tem 30 horas, vamos supor, 5 dias pra modelar um carro, né? Isso não é teu trabalho, isso é o trabalho do artista 3D, sabe? Uhum. O teu trabalho é fazer conceitos rápidos, então aquele conhecimento que tu conseguiu modelando um carro demorado vai aplicar pra fazer alguns carros mais rápidos, não tão refinados, que aí tu vai refinar no desenho, tu vai propor 10 carros diferentes, né? E aí vão escolher algum carro, tu refina um pouco mais, e aí isso vai passar pro artista 3D depois, pra ser otimizado e melhor modelado, né? Sim, então todo esse refinamento justamente, pelo menos pra área de concept, pra justamente gerar essa ideia, né? É. Então, cara, me responde, como que você consegue pensar também quando que um projeto pessoal ele tá na guia e na orientação de um bom estudo e quando que aquele projeto pessoal tá ficando muito complicado? Porque também é muito fácil a gente falar, putz, quero aprender isso aqui, essa parte de modelagem e de escultura no Blender, por exemplo, e acabar complicando demais um projeto e a gente acabar se perdendo. Eu acho que tem um guia, tem um guia do que a gente tá gostando de fazer é importante, sabe? Uhum. Eu pelo menos, eu estudo muito assim, eu tento, por exemplo, eu vejo o trabalho profissional como algo divertido que eu gosto de fazer, mas eu tô trabalhando em projetos de outras pessoas, de outras empresas, certo? Sim. Então, quando eu tô no meu trabalho, no meu tempo pessoal, que eu quero estudar e melhorar, eu vou fazer isso em algo que eu goste, algo que eu tô interessado. Então, se for, por exemplo, estudar trens antigos ou estudar aviões antigos, é algo que eu já tô gostando e é importante pra mim, né? Então, isso é uma primeira etapa, é ver o que tu tá curioso, o que tu quer melhorar naquele momento, seja personagens, cenários, e nisso. E o sobre ficar complicado demais ou não é um pouco da frustração, assim. Eu acho que o estudo ele tem que ser difícil até certo ponto, tu tem que encontrar, ir descobrindo soluções e aprendendo, mas ele não pode ser frustrante no sentido de que tu tá uma semana trabalhando, ou muito, trabalhando o dia todo num projeto, e ele tá ruim ainda, sabe? Ou tu não tá conseguindo avançar. Uhum. Tipo, se o projeto tá nesse nível, é sinal que tem coisas que tem etapas que tu tá pulando, sabe?
Então, por exemplo, se a pessoa ela não sabe muitos fundamentos de design, não sabe fundamentos de desenho, não sabe fundamentos de pesquisa, né, de referências, de montar um projeto, e ela vai direto tentar modelar algo complexo no 3D, fazer um cenário gigante no 3D, dificilmente ela vai ter um resultado profissional, porque ela não tem fundamentos de composição, não tem fundamentos de luz, né? Então só tu pegar um 3D, fazer algo complexo no 3D, jogar uma iluminação, vai deixar isso com uma aparência, esse trabalho amador, certo? Sim. Então é um sinal que a pessoa tá dando um passo maior do que a perna, e tem fundamentos anteriores ali, né? Fundamentos de arte e de design anteriores a isso, assim. Então, na minha jornada artística, eu fiz muito isso de, às vezes, pular etapas, de dar um passo maior que a perna, mas é nesses momentos que eu vejo, putz, eu tenho que voltar e revisar composição, por exemplo, né? Eu tenho que voltar e entender o que faz um bom design. O que faz um microfone ser agradável de olhar, o que faz um celular, as formas de um celular ser agradável de olhar, né? Essas formas curvas, uhum, e tal. Pra eu saber colocar esse tipo de informação no meu design de personagem, né? Então agora o meu capacete do meu design, do meu personagem, ele não vai ser tão quadradão, tão genérico quanto algo 3D meio blocado. Eu vou realmente tomar cuidado e colocar aqueles bevels, eu vou colocar espaços negativos, eu vou colocar... Então a cada etapa tu vai melhorando. Ah, entendi o que que faz isso ser profissional, né? O que faz um cenário ser agradável de um jogador explorar, então tu colocar um ponto focal. É muita coisa, tipo, eu sempre falo, né? É muita coisa de se pensar ao mesmo tempo, por isso que é importante ir aprendendo as coisas, uma coisa de cada vez, né? Isolar os problemas e prestar atenção neles, assim. E o difícil de ser autodidata, assim, principalmente acho que no Brasil, é de justamente você nunca saber direito em que ponto tu tá, né? Porque se tu, vamos supor que tu tá numa faculdade de concept art, num curso de concept art, tu meio que tá com teus colegas e vocês passaram por aquelas disciplinas, vocês estão todos meio que no mesmo nível, e vocês têm um professor guiando vocês para aquilo, né? Um curso é mais ou menos assim também. Agora, se tu tá sozinho e tu já fez alguns cursos soltos, tu tá estudando isso de uma maneira meio solta, tu tem que tentar para descobrir onde tu tá, primeiro de tudo, né? Então, eu sempre digo da importância de fazer projetos pessoais, assim. Porque no projeto pessoal, tu vai saber o que tu já é bom e o que tu é ruim, e aí tu tem que voltar e reforçar esse ponto fraco, sabe? E o quanto que... Eu sei que pode acabar parecendo uma pergunta redundante, mas o quanto que o Blender como ferramenta, de forma geral, já te ajudou e te facilitou a vida, tanto em adicionar processos que antes você não via, e agora adicionar formas de estudo também, que você fala, putz, ainda bem que eu consegui encurtar essa parte aqui, porque me ajudou em trabalhos pessoais e até mesmo trabalho com cliente. Nossa, primeiro que o Blender, por ele ser gratuito, ele foi o que me deu essa curiosidade anos atrás, né, de começar a estudar e de fazer esses tutoriais. E também o Blender tinha uma fama de ser... Eu sei que as versões mais antigas eram mais difíceis, mas com o 2.83, 2.8, ele ficou com essa fama de ser mais amigável de usar do que outros softwares, né? Então essa fama dele ser mais intuitivo me motivou, sendo um artista totalmente 2D, de, oh, eu vou dar uma chance, né? Tomara que não seja tão complexo e amedrontador quanto eu penso que os programas 3D são. E eu vi que é mais fácil do que parecia, né? É difícil para alguém que nunca mexeu no 3D, tem certos cuidados que a pessoa que tá usando o 3D tem que ter que no 2D não tem, certos tipos de aspectos técnicos, né, de se acostumar, mas depois que tu se acostuma vira algo muito natural e eu sinto quase como se eu estivesse criando, brincando com Lego, assim, né, modelando as coisas, fica super natural e tu acaba pensando só no design do que tu tá construindo, assim. Em questões de que eu agradeço muito que tenha o Blender, é muito para essa parte de navegar dentro de um cenário, de mostrar diferentes vistas do teu design, mas também algo que não acontece no desenho é que, por exemplo, se eu fiz um desenho de um avião, um desenho, um estudo em perspectiva, esse desenho, ele meio que acaba nele mesmo, né? Eu posso tentar usar ele para refinar uma pintura, fazer uma pintura legal, mas ele acabou nele mesmo. Agora, se eu fiz um modelo 3D de um avião, eu tenho muitos usos para isso, né?
Eu posso usar isso em uma ilustração, eu posso mudar ele de ângulo. Eu posso pegar certas partes de um avião, mudar de proporção, combinar com outro avião que eu construí e fazer um concept diferente. Então, esse esforço que tu tem um pouco no início de modelar algo, ele vai facilitando pra ti depois, porque tu vai criando uma biblioteca tua, né? E tu consegue enriquecer isso com bibliotecas também de outros sites, como o Sketchfab, comprando pacotes de modelos prontos. Então vira mais ainda esse brincar com Lego, né? Tu tem coisas que tu já modelou, tu tem coisas que tu pode modelar pra preencher lacunas e pra fazer um design mais icônico, um design original que ninguém fez, ou algo que tu tá realmente criando. Mas tu também, se tu vai fazer algo histórico, algo pra um documentário, pra um filme mais realista, tu pode comprar ou tu pode encontrar modelos reais, modelos escaneados com foto, e usar isso pra popular tua cena, que vai te salvar muito tempo, né? Com materiais, vai te salvar muito tempo de pesquisa, vai te salvar muito tempo de desenho. E aí tu muda algo, se caso necessário, tu muda ou enriquece algo no 2D com a pintura e tal. Que é algo que justamente não vai se perdendo ali, como aconteceria no desenho, né? Ter essa possibilidade de, tipo, girar ou até mesmo tirar mais ideias do mesmo, tipo, criar outras câmeras ali pra tirar mais ideias do mesmo produto final, né? Sim. Cara, obrigado pela entrevista, de verdade. Pra gente concluir só, pra quem tá começando a tanto associar o 3D pra projetos 2D, tanto tá pensando, putz, será que vale a pena mesmo começar a estudar o Blender? Qual seria a primeira dica que você daria pra esse aluno que tá começando agora? Eu diria que o Blender é um programa gigante com muita coisa dentro dele, mas pra te fazer um concept de nível profissional, tu não usa muitas vezes nem 10% do que o programa tem, né? Porque o programa tem ferramentas de animação, ferramentas de texturização, ferramentas de escultura. E pra fazer um concept, algo que já te ajuda, já vai acelerar teu trabalho, muitas dessas ferramentas a gente vê em 2-3 semanas de aula, né? São ferramentas de modelagem bem básicas, ferramentas de câmera, de luz. E isso pode ser um mês que tu investe estudando coisas bem básicas de modelagem, de extrusão, bevel, cubo. Com isso tu já ganha muito tempo, né? E o que eu descobri tanto na minha jornada estudando isso quanto dos meus alunos é que depois que passa esse medo inicial e a pessoa vê o poder do 3D, a pessoa quer estudar mais, né? Ela quer se aprofundar mais nisso. Uhum. Porque ela vê o quanto vale a pena, assim. Eu noto que as pessoas têm um medo e uma dificuldade no início de, pô, a interface, a navegação, será que vale a pena? Não vou gastar um tempão nisso e não vai ajudar. Depois que a pessoa vê que não é tão difícil e que dá muito resultado, a pessoa quer ir com tudo pra isso, assim, né? Ela quer se aprofundar cada vez mais. Então isso é... Não foi tanto uma dica, mas foi mais uma recomendação e um encorajamento, eu acho, né? De não ter medo de tentar, assim.